Pessoal, tranquilo? A gente tá aqui na Red Room esperando o jogo acabar, se preparando e a gente vai estar muito forte e representar vocês muito bem. Go Red! Para a partida, começando o Red Corinthians contra Pro Gaming. Buff por aqui, Buff. Olha só, o Buff teve a tentativa de roubo, conseguiu, enquanto isso o teammate do GP, o Cabu já perdeu muita vida, o Sassi tenta se reposicionar, o teammate do Tarik, First Blood nas mãos do Sky! E ele controlou muito bem o timing em cima do time adversário, um deles já chegou, na verdade, né? Dois itens do Sassi no Sky, e agora olha agora, o Minervin sim, justamente em cima do Cabu, o teammate do Tarik na sequência, o Cabu tenta se reposicionar, tá chegando agora o teleporte também, o Goku pode ser pego por trás, tem o teammate, acaba parando o lap, mas o EZ já garante a primeira eliminação, já caiu Minerva na sequência, o Ingrid vai pra cima, o Luz que o professor ainda tentou sobreviver, mas o Sky não para, tenta a perseguição, vai cair o professor, o Cabu garante a eliminação. Belo teleporte e ultimate do Lep no momento certo, na hora certa, vão pra parte superior, querem esse inibidor,
Faltam 15 segundos para voltar o Minerva, mas ainda 30 para o Skybart e para o Goku. Skit, quem sabe pode ser 1-0 na série. A Red Corinthians não para, já coloca Super Minions na rota superior. A onda de Minions é favorável, o próprio Lep vai tancando a Togg. Só tem o Lusca agora para proteger. A primeira Togg do Lep já caiu, o Lusca quase foi eliminado. Utiliza o cronômetro, mas não vai adiantar de nada. O Minerva tenta segurar o Sky, vai cair na segunda Togg. O Nexus está exposto e a Red Corinthians abre 1-0 na série. Uma bela partida! Ai, Sky! É isso aí! Então vamos lá agora, Skit, juntos com a torcida, tanto de Pro Game quanto de Red Corinthians, acompanhar a segunda partida da série Melhor de 3. Tenta pegar no Ultimate. Ultimate agora já utilizado, flash do Lep, ele sabe que o Nero está por aqui, vai ter o Ultimate também na sequência. Acaba sendo pego, o Lep utiliza o cronômetro, é só pra ganhar tempo. First Blood nas mãos, Devlin do Minerva! E uma bela... Pode ir pra vitória! Exatamente, tomou com a Sharon, mais um, continua avançando e Pro Game pode empatar essa série. É isso mesmo, finalmente a terceira partida no CBLOL 2018. O Minerva foi pra cima, perdeu bastante HP, mas se reposicionou. O Sky tentou voltar, mas acaba caindo também. Vão perder agora o Saci, só o Lep vivo, mas ele não vai conseguir segurar o time da Pro Game. Vai caindo perante o dano do Lusca. Enquanto isso, o foco agora é nas torres do Nexus. A primeira vai cair rapidamente, a segunda já está extremamente danificada e a Pro Game vai empatar a série contra a Red Corinthians. E quem... O tá fazendo isso com o outro, né? Tá falando que todo mundo errou aqui, então... Tá um pouquinho, né? Você deu muito bom. Tá falando que no próximo jogo vamos jogar correto, tá? Vamos jogar sem melhoria, vamos jogar com calma. Vamos, caralho! Let's go! Au! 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 Go ahead! Vamos então para a partida agora, cara Skit, começando mais um jogo e o último entre Red Corinthians contra Pro Game. Complicado, né? Daqui a pouco tá de volta o Ultimate do Goku. Lembrando que ele tá com um livro de feitiço deslacrado, então o Flash também volta mais rápido. Olha o Minerva, Flash agressivo com o Ultimate. Agora tem o Ultimate do Ingrid pra parar o Minerva. Em compensação, olha o dano. Teleporte chegando do Skybart. O Goku também vai se aproximando. Teleporte agora também do Lep. Já tem eliminação em cima do Ingrid. O Goku tenta se reposicionar. Vai desviando das skills do Sky. Utiliza o cronômetro na hora correta. Ainda tem os lobos ali pra atrapalhar. Continua também o Skybart e o Minerva causando dano. Tem a linha de frente. O Sky e o Lep não querem parar. Skybart com pouquíssima vida, ele tem flash pra pagar essa pela parede. Não deu tempo e o Sky garante a eliminação. Mas Goku tá bom. Segundo e terceiro ainda não é nada demais. Enquanto isso, o Lep pode ser pego. Exato, já utilizado aqui agora. Íntegra já apareceu também o Minerva. É muito dano em cima do Lep. Ele tenta se reposicionar. Sofre no aqui up. É muito controle de grupo. Ele vai virar Mega Nar. Será que é o suficiente? Ganha vida agora. Consegue ali o controle de grupo. O Minerva tá tancando a Togg. O Lep garante a eliminação. Vai pra cima do Skybart. Vai tentar o segundo abate. Atordoamento. Que play sensacional. Double kill do Lep. Que jogada fenomenal do Lep agora, conseguindo double kill em cima do Minerva. Mesma sorte, o dano causado é grande, vai virar Mega Nar. Ele entra na base agora e vai sobreviver. E vira pressão. A Red talvez agora pode ir pro meio tentar empurrar pra vitória, Toboco. É possível, Skit, é possível porque tem Super Minions. Fica o cerco agora, professor, volta em apenas 24 segundos. Tem o dano gigantesco do Saci. Mais uma vez o Minerva aqui tenta fazer a linha de frente. A situação é complicada. A primeira torre do Nexus já caiu. A segunda vai caindo na sequência. Mas ainda assim só o Sky tá batendo nela. Fica uma onda de Minions muito pequena. O Lusca tenta segurar no desespero. A Red Corinthians não para. Tenta ali agora também o ultimate do Maokai. O Minerva foi pra cima. Tenta se reposicionar. É só focar o Nexus. O Saci tenta sobreviver. Nexus exposto. Uma terceira partida super disputada no último momento, no limite, no último limite, sai com a vitória, Red. Boa, Lep, God! Meu parceiro! Boa, Lep, God! Lep, God, não é? Boa, Lep, God! Fala aqui, não é? God, me kill! Horrível,
E aí galera, beleza? Acabou a série agora contra o Pro Game. A gente saiu com a vitória, foi bem suado, mas se não fosse suado, não ia ser Corinthians. E muito obrigado pela torcida, continua acompanhando, que a gente vai continuar treinando e mostrando raça aí em todos os jogos. Valeu, tamo junto. Bom, galera, a série de hoje foi difícil, foi 2-1 pra gente contra a Pro Game. Segundo jogo a gente foi pego de surpresa pela Evelyn, mas o terceiro jogo foi mais difícil ainda, porque a gente teve muitos problemas com o gancho do Xizal. O Sky ficou muito atrás, mas eu sabia que tava muito forte. O Lep também tava muito forte depois do 1v2 que ele fez no bot. Mas eu sempre falei, passava muito e falava, meu, consigo carregar, só espera. E a gente conseguiu levar até o final. Então foi uma série difícil, mas foi uma série estilo corintiana mesmo, foi sofrido. Mas é isso, a gente garantiu os 3 pontos na primeira semana e espera vocês aí contra a CNB na próxima fase. Vamos, caralho!